aconteceram essa semana. O vigilante dos noticiários, Bad Boy, disse que o conhece pessoalmente. Esse cara tem causado uma grande dor de cabeça para Blue, invadindo seus centros de controle e fugindo sem deixar nenhum rastro. Mas ele parece estar com algum problema. Algo com a sua família. Eles conversaram sobre isso em particular num chat, mas eu não ficaria surpreso se acabássemos trabalhando com esse cara.